14-166. Estados Unidos que buscam o terceiro título mundial, né? Foram campeãs em Anaheim, 2003, na Califórnia, em Stuttgart, na Alemanha, 2007, e buscam o terceiro título mundial. Aí nós temos a Makayla Maroney se apresentando no solo. Aí, apresentação muito aplaudida da Makayla Maroney dos Estados Unidos cada vez mais perto da medalha de ouro.